Use o peace control. Pode se envolver na briga? Já tá me envolvendo. Eu tô aqui atirando de cima já, pô. Metralha de baixo, cara, comigo. Ai, Deus. Eu só não vou descer lá embaixo, porque eu sei que eu vou tomar tiro se eu descer lá. É, amigo. Só 12 na merda. Ah, eu gostei da 12 nova, pô. Dá mó dano. Não, a do... Falei do cara. A 12 dele é uma merda, porque eu matei ele mais rápido. Vai levar, João? Vai. Oxe, agora estamos no drone. Vem. Mais chegando. Ixi, John Wick. Tem outro filho. Aqui. Entra. Fica aqui, que tem um cartão aqui, os caras vão tentar pegar. Mas tinham três Wick, caras, ó. Tem aqui um. Meu Deus. Eita. Fecha a porta aí. Aí, tá vindo aqui. Tá embaixo. Tá marotado. Tá aqui comigo. Tá em cima. Fica embaixo. Eu tô acabando de curar aqui. Pô, tinha um galão aqui jogado no chão, mano. Não sei o que aconteceu com esse galão, tá? Eu tenho um galão, alguém. Eu vou jogar aqui dentro. Cadê aqui, o cara? Ó, calma aí, aqui ó. Vou jogar aqui ó, o galão aqui ó. Tem um aqui, pro João. Volta aqui. Pô, acabei de curar ali, já tomei. Que isso, os três curando junto fica muito mais rápido. Nem parece que caiu. Então. Oxe, o spray do cara ficou dourado. Mas o ruim é tipo aqui agora, já meti uma build aqui nessa parede. Por isso que tem certos pontos que eu ainda prefiro dele. Mas quem é esse cara, velho? Mó jacuzzi aqui. É o Kevin? Sim. O cara é a Bulma. Deixa o cabeção de cebola da Bulma. Cara aqui. Tem cara aqui. O cara desceu aqui. Desceu aqui comigo. Ah, na porra. Aí não, né? Ele tem katana? Ah, tinha uma katana. O outro aqui é assim, viu? Que porra foi isso? Ih, tomou um clicou. O que tá acontecendo? Matou, o cara raizou a gente, mano. O cara é maluco. Não entendi, cara, foi nada. Quase que me matou. O cara tem problema. Olha lá, eu já perdi meu shield todo de novo. O cara tá sem sorte. Eu vou ter que trocar de arma. Essa A12 não tá dando certo não, essa de um tiro só. A calça que você tá falando? É mó boa, pô. Se tu acertar um tiro da mais de 80 de dano. Nesse modo aqui não tá sendo melhor não. Eu tô usando ela só. E essa é minha. Eu não achei ela ainda não. Eu não tento outro tiro não. Ah, ela aqui. Só uso ela e essa MG. Cadê meu spray que tava aqui? Bora safe, velho. Ah não, deixa eu fazer o... Vou falar com esse maluco aqui. Deixa eu tentar fazer o resto desse desafio. Vou falar que tem um aqui. Tem uns bagulho marcando aqui em cima. Talvez eu morro, hein, família. Acho que tá lá em cima do morro. Só vou fazer o desafio aqui e já tô indo. Deitei um e fui deitado. Deitei um? Ajuda aqui. Tem mais cara? Chegando, vai, tem, corre, por mano. Por enquanto aqui em cima, não. É essa aí, tá vendo gente, lá de baixo. Sobe, viado, vai. Olha lá, Kevin. Um maluco aqui vai. Tô operando velocidade. E o cara que caiu aqui embaixo? Ah, mano, eu vi. Eu finalizei um. É, veio aqui pra mim. Vamos ajudar o Kevin. Será que reviveram? Você tem altas coroas aqui. Vou pegar uma coroinha dessa aí, se sobrar. Tem uma aqui. Deixa eu catar. Vamos dar retalho. E tem outra aqui, comigo. Ah, oxi. Ah, vou matar. Vem correndo pra safe. Volta, metralha. Calma aí, eu vou matar esse cara aqui. Ai, caralho. Tomei muito. Pô, acho que não ia ser brincadeira aqui pra fora da safe. Ah, ele tá meio um porradão do cara aqui. Vamos
mole, mano. Pô, bora, bora, bora. Só vai. Pô, me ajuda aqui, ó. Aí também. Ih, porra, a mira do cara é monstruosa, tomar no cu. Cadê os dois? Ele vai salvar, ele vai salvar, corre. Porra, salvou. Se ele tivesse finalizado aí, dava pra ajudar mais fácil. Cadê o cara? Ah, ele tá ali. Joga em cima. Uma parada na gente aqui. Não vou nem aqui, olha aí, velho. Não tem flash, não? Salve, vai pra fogueira. Ah, o Kev vai dar tempo. Eu vou clicar nele. O cara tá vindo aqui, tá? Calma, não tira a mão, não. Tá vindo o cara aqui. Na esquerda, João. Defende a esquerda. Defende a esquerda. Defende a esquerda. Ah, o cara vazou. Segura, segura, segura. Vai, vai, vai. Corre, corre, corre. Só corre pra você aí. Fogueira. Alguém tem um kit médico aí? Joga aí, joga aí no meio. Ih, apaguei a fogueira. Puta merda. Corre. É, caiu o esquema. Vambora. Tem uma katana aqui dentro, ó. Pega aí. Tem um carro aqui em cima. Ele tá contra. Olha, tem um cara que vai tentar pegar por trás. Cadê? Ah, eu tô vendo um ali na praia. Tá vendo até aqui, outro lá na ele vai quebrar, tá? O outro tá só vindo. Segura aqui, aí, só segura aí que eu tô cê descendo. Você tá de negócio? De espada? Tem. Nossa! Nossa, estourado ali agora. Tô descendo. Olha o cara aqui em cima. Finalizei. Foi? Morrendo. Morto. Nossa, a árvore tá com 10 de vida. Um tiro quebra a árvore. Ah, tem um cara aqui em cima do morro atirando. Calma aí, querido. Nossa, a árvore tá muito mal mesmo. Tirou uma de bala. Puxa, isso aí. Ah, pelo amor de Deus. Já era. Cara de trás, vaza ele por volta. Deixa ele finalizar a gente, pega o cartão e vai embora daí. Ah, pô, os caras vieram por trás lá, não tinha nem o que fazer. Mano, vamos espectar o João Baiano. Não espectar não, é o cara. Que isso? Eita, vai. Opa. Oh, nice. Tem shield? Não. Tem shield aí na sua minizinho, frente. Minizinho. Aí já tá até ali certinho no. Se clicar os dois, tá. Pega as coroas lá, João Breno. Confia. Ah, não, você já coroa. Tem. Vem pra cá, Kevin. Chega aí, ó. Isso, vai dar pra reviver lá no lugar da cidadela agora. Não dá nada. É, dava pra ir lá. Ali, por dois, tá. Vem cá, com o Kevin? Tem, vai, vai, que tudo vai, nada. Vai. Ele não vai deixar. Vai. Vai, Kevin, vai. Lute. Consegui matar esse bobão, tá aqui? Socorro, são dois. Ó. Aí. Tem uma arma. Eu vou pegar esse loot aqui. Eu tô luteando aqui dentro. Boa, Kevin. Ah, minha SMG tá descarregada. Boa, tem um cara aqui. Matar. Vou matar ele. Tô sem muita munição de dois. Aí tem um cara aqui do meu lado. Tem loot aqui, ô metralha, comigo. Aqui não loot, não vai. Um tiro. Não foi não. Agora foi. Ah, morreu pelo menos. Deixa eu pegar o loot, sai. Peguei essa katana aqui. Vou dropar a bala aqui pra vocês, ó. Dropar minha R toda que eu não tô usando. Aqui, ó. SMG. Tirei aqui. Tudo bala aqui, ó. Aqui também tem alguém que voltou. Eita, me rasgaram aqui. Fui, morri. Lá de cima, lá em cima. Pegou a katana? Peguei. Vamos pela direita aqui, ó. Sai da vista desses caras. Esse bagulho que o Kevin. O Kevin não, alguém tacou. Nossa, se eu perder essa partida, eu ia ficar puto. Acho que eu queria. É, tem que ser o mais alto que. Nossa senhora! Aí não, aí não. Foi da esquerda, foi da esquerda. O que aconteceu? Porra, foi isso. Cara, aqui da esquerda, querido, comigo. Tem. Uxi. Tô vendo eles. Tá aqui na minha frente, o cara já me viu. Tô vendo.
Rasgado. Só sei que me encheu de tiro também. Cadê tu? Vamos pra trás. Aqui. Tem aquilo da montanha aí ou tá... Aqui, ó. Os caras aqui. Vem daí. Atrás de mim. Matei o cara, não, matei o cara. Não, pô. Pô, os caras rusharam logo a gente. Eles estão caçando a gente nessa partida. Ah, eu tô vendo o cara ali. Ah, tem outro aqui atrás. Não, não tem shield, deu ruim. Ali, ó. Nossa, tão me caçando aqui, tem três caras aqui. Ai! Tem cara por todo lado. Que isso? Um no chão. Tem um aqui. Acho que isso é bot. Não é possível que essa briga aqui é séria. Eu não tô achando que isso é sério, não. É certo, mano. Só tem mais dois, pô. Ah, nice. Boa. Esse final aí de bot foi foda, hein? Me desanimou. Esse final foi realmente muito triste. Ah, a gente matou todos os pro, né, também. Caralho. Esse que eu fiz. 3.033 de dano. Como é que é? Viu o dano que eu dei? 3.033 de dano, 16 kills. Que isso? Quanto que deu o grupo? Dano. Mil. Assistência 9. Assistência 9. metade da minha kill é do. Vai no lobby ou vai aqui? No lobby. Metade da minha kill é do metralha.